Olá, voltamos com mais um vídeo da nossa série terminando Mortal Shell. Eu vou atrás das outras shells, que pelo que eu vi, pelo menos uma delas está próxima de mim, naquela área que tem uns mogerço. Esse aqui eu não sei onde tá, não. Mas esse aqui tá na área que eu já passei por aqui, inclusive, que tem uns mogerços, só que eu não avancei, né? Agora eu vou querer avançar para pegar essa shell ali. Então vamos lá. Eu não sei onde é aquilo, mas nós acha, né? Pô, amigo, você nem deixa eu sair do. Ui, amigo do túnel ali, já tá querendo bater em mim assim. Opa, aqui. Nossa, eu achei que ia esquivar. Começamos bem aqui. Vê que tem um arqueiro ali em cima. Ô, mama! Ih, rapaz, tá todo mundo aqui. Eu achei que era só o arqueiro. Arqueiro. Nossa, velho, já? Joguei tão bem no primeiro vídeo, nesse aqui tá. Tá feia a situação. Vamos lá. Oh, que mentira, hein? Eu dei parry nisso aí. Aqui já estamos indo para lados que eu não tinha jogado, tinha jogado só um pouco, né, como eu comentei. Olha, uma máscara. Sim, eu tenho uma máscara infinita que eu posso usar que me leva para a mulher dos Firekeeper lá. Só que ela gasta todos os meus glimpses. Eu também agora, pelo jeito, peguei o que é uma máscara. Deve ser consumível, né? Olha lá, essa não é infinita. E na verdade eu não peguei a máscara infinita ainda. Acho que eu tenho que morrer para pegar. Eu peguei da outra vez que eu tinha jogado. Tem essa máscara que eu posso usar, mas ela vai gastar. Então é o esquema do Dark Sign e do Homeward One, né? Sim, comparações com Dark Souls serão feitas de forma constante nessa série. Desculpa, gente. Mas não é uma comparação negativa, só porque são mecânicas que eu já estou familiarizado, né? Eu com certeza joguei muito Dark Souls na vida. Então, por eu estar muito familiarizado com essas mecânicas, é meio impossível não relacionar uma coisa com a outra, né? Então, não é na intenção de ficar, ah, é cópia de Dark Souls, não. É por questão de realmente não conseguir não fazer essas comparações mesmo. Onde que será que tá aqueles morcego? Pra cá não. Inimigo aqui não? Olha só. Mas já abri o baú, tá? Já é o lugar que eu já passei. Eu
Vamos explorar. Explorar é bom. Talvez não seja tão bom ficar vendo eu perdido aqui pelo jogo, né? Porra, menino! Não, não é aqui, mas eu vou pegar o item que tá aqui. Deve ser cogumelo? É cogumelo. Falando nisso, esse cogumelo era bom eu começar a usar ele, porque ele causa envenenamento em mim, né? Mas, depois que você familiaria. Ah, os morcegos. Se familiariza com ele, ele passa a dar invulnerabilidade a envenenamento pra você. Vai ter uma habilidade muito legal dessa Shell aqui. Eu tô com uma coceira aqui no negócio, desculpa aí. Tem uma habilidade muito legal desta Shell que eu estou usando, que faz com que você ganhe mais familiaridade com os itens que você usa. Então seria útil para eu consumir menos itens e já maximizar o potencial deles, né? Se eu for. E opa, me acertou. Ah, acabou. E o rato também é bom, porque daí, se eu não me engano, ele para de gastar meu resolve. Ou simplesmente cura mais vida, não lembro exatamente. O cogumelo, quando maximiza ele, ele passa a curar a sua vida mais rapidamente. Bom, aqui são os moguerzos que eu falei que eu gostaria de encontrar, porque naquela visão que a gente tem, ele mostra justamente isso no caminho para uma das shells. Eu não sei quem foi que atirou em mim. Mas já achei. Meus reflexos de ameba para esquivar aqui hoje não estão muito bons, não. Olha ele, ó. Não tem ninguém aqui por perto, né? E a gente sempre acaba. Ah. Atraindo outros bichos sem querer. Ah, tá. Falei pra que acendeu o meu negócio do Perry, né? Que eu ganhei um ponto de resolve, né? Inclusive, vamos usar já pra recuperar minha vida. As armadilhas aqui. Eu quase pisei em uma. Eu sou um gênio mesmo. Tem um baúzinho. Será que eu já abri o baúzinho que tem aqui? Sei não, vamos continuar. Ok. Eu vi que tem um troféu que dá pra eu tocar a flautinha com um cara desses. Mas eu tenho que chegar cuidadosamente. Eita, nós! Ia falar que tem que chegar cuidadosamente nele e vem esse bicho me dar uma dessas. Não.
ver se eu consigo agora. Se ninguém tentar me matar no caminho de novo, né? Não, amigo, continua a tocar aí. Não. Pô, eu tentei ser seu amigo, hein? Eu fui simpático com você. Sei que não quis. Meu Deus. Tem aqui? Ornate Token. Ok. Ah, não. Mas e o arqueiro ali? Como é que eu chego em vocês? Ah, eu dei parry, hein? Nem vi. Eita, o bichão, hein? Eita, isso eu errei, pé. Isso eu admito. Ah, não. Não aguento esses arqueiros. Oi, quebrou meu violãozinho. Nossa, velho. Olha a quantidade de flechada. Ah, meio enrosca aí, vai. Ah! Não, dá flechada agora. Você não é, você gosta de ficar dando flechada em todo mundo? Eu quero fazer o caminho aqui para achar esses arqueiros. Ixi, tem dois aqui. Pode vir um de cada vez? Eu agradeço. Um só.
Isso. Dito, eu tô errando todos os parries. Você não tá fazendo bem pro estoque de cogumelos que eu tinha feito. Eu acho que eu acabei de gastar uma toa falando isso. É inacreditável. Pronto, gastei todos os meus ratinhos. Ah, não. Que pesadelo com esse barulho. Vem, carinha. Usar mais um endurecimento, né? Não tem por que não usar. Ah! Muito obrigado, amiga. Era só isso que eu queria mesmo. Ah, não. Aonde? Mas eu vi uma flecha vindo. E aí, amigos? Não quer vir um de cada vez, não? É melhor para todo mundo. Dá uma ajuda aí, vai. Isso. Venha. Eu ia falar que ia deixar tentar no parry, mas não, já andei demais para voltar o caminho inteiro. Não sou tão corajoso assim.
Olha, olha as armadilhas. Onde isso aqui vai levar? Eu não, eu quero. Vou voltar. Sim, eu fiz todo esse caminho pra voltar. Mas é que eu tava querendo. Eu tô com bastante tar, mas ao mesmo tempo, parece o lugar. Não, parece não. Mas ao mesmo tempo eu não tenho nenhum glimpse. Eu poderia usar um glimpse. Eu tenho no inventário para voltar. Mas eu queria também achar a Shell que falava que tava perto dos morcegos. E fazer uma boa exploração da área também, né? Olha o sapão aí. Eu não sei se sabe por quê. Mas eu tô com receio de eu ser atacado por um sapo venenoso. A flechinha me interrompeu. A primeira vez eu pensei um pouco mais rapidamente nesse jogo. Eita, você veio mesmo? Fica aí, amigo. Ah! Sério mesmo, esses arqueiros desse jogo. Eles incentivam você a não explorar. Vou atrair o bicho pra cá, porque. Vai, arqueiro, agora somos apenas eu e você. Vem me dar uma flechada. Olha, tem a outra ali que eu não vi. Ah! Que dano idiota que eu levei, hein? Ah, tem aqui. Eu acho. Temos aqui. Sapo cozido. Fígado raros. Um chá superior. Eu vou deixar pra usar esses itens tudo quando eu estiver mais perto da Firekeeper.
Um dia eu lembro o nome dela. Olha. Tá com fome? Eu tenho um ratinho? Não, só tenho sapos cozidos, serve? Não, pelo jeito não. It ain't easy sitting here all day, you know. Eu tô perdido de novo. Essa área é meio grande e muito cheia de áreas similares também, que não ajudam muito na hora de você identificar onde você tá. Ou acertou um perno. Ó, como as coisas ficam. Deixa eu ver se agora eu posso dar um ratinho pra aquele cara. If it's not, can I have a Pode. bite? Cheers. You're less of an arsehole than Obrigado. you look. I gotta say, I love the way their little bones crunch. But I always end up with a little fur Não, a stuck gente vai between fazer the o rato teeth. se desossa. Oh, Jesus. Is that? You can't be. The finest Louco. moonshine I've ever seen. Olha Ui, deu isso. superior para ele, não sei nem o que faz esse negócio. Brings a tear to me eye. You're a saint. Obrigado. Drop by any time, E a brother. recompensa. You're welcome to join me, you know. Living the brigand life. Drinking moonshine, snacking on rats. What's the use in trying so hard anyway? What is it? Let's enjoy our short life. What do you say? Best friends forever? Assim. Come on then. Take a seat and have a drink. We can watch life pass on by. Tá. Cutscene aleatória. Tá acontecendo? Tá chegando uns monstros matá-los. Tá?
Não, voltei. Sip this. You're not ready. Ah. Yes. Slowly. Tá. Ok. Bom, eu quero aquele negócio que faz eu. Só não alcança a minha. É 8 de glimpse. Tá. Agora eu acho que os meus itens. É 2. Esse um é. Tô usando à toa. Bom, depois do final do jogo, né? Aparentemente. Agora eu quero voltar onde eu tava, justamente naquele lugar dos morcegos. Que eu não sei novamente onde ele tá. Pra conseguir a Shell que eu estava procurando. Ui, calma aí, amigo. Ao mesmo tempo, eu não acho que é muito longe de onde eu tava, não. Perdidaço. Vou começar a jogar de forma mais inteligente, né, gente? Usar mais o Harden. Aqui, ó. Já tô de novo nos. Eu vou dar uma ruxada aqui, sei lá. É que agora que eu tô com 3 de glimpse, não era bom rushar. Duré, pra qual lado da zoeira será que vai estar essa shell? Aqui eu vim da outra vez? Tô achando que não. Ah, tem até um cara melhor no violão. Vem, ó. Vamos fazer isso rapidinho antes de encerrar o vídeo de hoje. Vocês estão de brincadeira comigo. Por que eu tô errando, Perry? Será que eu não tô muito perto do inimigo? Só meu timing tá errado mesmo? Oh, me acertou! Eu acho que o personagem deu uma leve. O personagem não, o inimigo deu uma leve bugadinha ali, hein? Aí só de leve. Vai, amigo, deixa eu acertar um reposto em você pra recuperar minha vida. Obrigado. O timing do Perry é um pouquinho estranho.
Baú trancado. Nananã. Tem passagens por aqui. Não é o lugar onde estava a Shell que eu queria, mas eu acho que eu vi um baú aqui. Supreme Sign, Bag of Tar, Baguete. Não, baguete não é baguete, né? Baguete é. Ó, uma violãozinho inquebrável. Isso é bom. Gente, eu acho que o vídeo já está se estendendo, apesar de infelizmente não termos tido um progresso considerável, já que eu não achei o nosso nossa Shell. Oi, filho. Talvez eu dê uma procurada por fora para vocês não se entediarem com eu procurando a bendita. Ah, não tem mais um vídeo de Tiopes rodando pelo cenário. O time to spare, eu tô. Parece que tem que fazer bem antes do ataque do inimigo. Ai, minha nuca! Não morri não, né? Preciso começar a acertar esses parry aqui. Senão vai ficar difícil. É, gente, eu vou encerrar por aqui, porque eu não sei onde tá o negócio de novo. Eu vou dar uma exploradinha por fora, só pra achar essa Shell aí, ou pelo menos o caminho pra ela. E daí a gente continua no próximo vídeo, já com mais senso de direção. Tá bom? Então é isso, até o próximo vídeo, até mais. Tô perdido!